chega um momento onde a gente faz loucura. Chega um momento onde a gente faz maluquice. E chega um momento onde a gente toma a pior decisão da nossa vida. Hoje eu vou contar o pior dia da minha vida. Eu queria que você deixasse já seu like, queria que você já comentasse, queria também que vocês me seguissem nas redes sociais. Se você não é inscrito, se inscreve, deixa seu like, comenta, essa é a terceira vez que eu tô falando. Me segue nas redes sociais, pra você não perder nada. Sendo que você não tá perdendo bosta nenhuma me seguindo. Bom, mas vamos direto ao assunto. O pior dia da minha vida. Bom, eu já contei essa história pra vários amigos meus, pessoalmente. Eu queria contar pra cada pessoa que tá assistindo, mas eu queria contar pessoalmente, sabe? Mas não tem como. Não tem como. Então eu vou contar em vídeo, ok? Bom, tudo começou em uma data que eu me esqueci. Eu tinha memorizado, mas eu esqueci. Mas eu sei que foi em 2016. Outra coisa, no vídeo passado eu falei que eu tava em fevereiro. Gente, eu errei. Eu só falei um mês errado e um mês depois, que é isso? Mas voltando ao assunto. Lá estava eu, em casa, eu tava sentado na minha cama. Daí, meu amigo toca a campainha e fala: pô, bora sair amanhã, né? E eu, como sou uma alma caridosa e muito boa, eu falei: claro, vamos sair amanhã. E o que aconteceu? Alguns dias antes eu tava juntando muito dinheiro. Era muito dinheiro. O que aconteceu foi que quando ele foi embora, eu peguei meu dinheiro, guardei no cofre. No cofre? Alguém guarda dinheiro no cofre? Eu peguei meu dinheiro, botei na minha carteira e guardei pra amanhã. Amanhã. Aí eu fui deitar. O que aconteceu? Me chamaram no WhatsApp. Duas garotas. Uma já era minha amiga e outra eu tinha conhecido e que gostava de mim. E a minha amiga falou assim: pô, bora sair amanhã. E eu falei: pô, mas eu já tenho compromisso amanhã. Eu vou sair com meu amigo. Ela simplesmente mandou uma mensagem assim: bora sair nós quatro. Meu Deus do céu, cara. Essa foi a pior escolha que eu já fiz da minha vida. Porque eu nunca ia saber que no dia seguinte ia ser o pior dia da minha vida. Infelizmente eu não vou poder citar nomes, não vou poder falar quem é, quem foi. Mas eu espero que a garota que esteja assistindo isso, que a garota que estragou minha vida, que estragou minha reputação, vá se... Chegou o dia seguinte, eu peguei minha carteira, peguei meu dinheiro. E o que aconteceu? Eu chamei meu amigo, a gente chamou as garotas e se encontramos no shopping. O que aconteceu? Eu cheguei lá no shopping com meu amigo e eu sentei exatamente assim. Já meu amigo sentou do meu lado assim. O que aconteceu é que a gente ficou lá sentado esperando as garotas chegarem pra gente criar um ciclo de amizade, não é mesmo? Passou uma hora, duas, três, a gente querendo ir embora, elas aparecem. A minha amiga, que hoje não é mais minha amiga, graças a Deus. Ela aparece com a amiga dela e senta exatamente assim. Agora vou mostrar a garota que é amiga dela. Ela sentou na minha frente assim. Ela deitou! Ela... Ela deitou na porcaria da cadeira do shopping. Ela deitou! Poxa, mas você só tava triste, tá nervoso, falou que é o pior dia da sua vida porque a garota deitou na cadeira? Não. Ela não só deitou na cadeira. Além de ela deitar na cadeira, a amiga dela fez exatamente isso. Imagina que esse é o braço da amiga dela. Minha antiga amiga fez isso. Na hora que a amiga dela fez isso, bateu, deu um tapinha nela. Que nem mataria uma mosca. Que não mataria uma mosca. Que não mataria uma mosca, filho da... Ela olhou pra mim, olhou pro meu amigo, olhou pra amiga dela e começou.
começou a gritar. Ela começou a gritar no meio do shopping, mano. Ela não gritou só no shopping como é que eu gritei. Ela gritou socorro. Ela gritou socorro. E o que a gente teve que fazer? Sair de lá. A gente teve que ir numa biblioteca. Por que biblioteca? Eu não sei. A gente entrou na biblioteca, eu e meu amigo. O que aconteceu? A gente deu uma volta na biblioteca. Até a gente parar e falar, cadê elas? A gente teve que voltar à biblioteca. E adivinha? Ela tava deitada no chão. Ela deitou na porcaria do chão. Ela deitou no chão. Mas ela deitou no chão. Ela teve que deitar no chão. Por quê? Porque eu não sei. Eu não sei. Ela deitou no chão. Acabou. Tava com sono. Ela deitou no chão. Você acha que acabou por aí? Não. Não acabou por aí. A gente saiu da biblioteca com vergonha. Na verdade, eu tava com vergonha. Por quê? Por quê? Eu sou tímido. Eu sou a pessoa mais tímida do mundo. Eu fico assim no shopping. Uma vez eu esbarrei no manequim, mano. E pedi desculpa pro manequim. Tava olhando pra baixo. Porque eu sou tímido. Eu sou tímido, cara. Fazer o quê? Eu sou tímido. A gente teve que sair da biblioteca porque eu estava com vergonha. E eu não queria mais ficar lá. E eu fui com meu amigo pro banheiro. Isso ficou muito errado. Eu fui no banheiro e eu falei pro meu amigo. Pô, cara, não tô mais aguentando ficar aqui, não. Eu quero ir embora. Daí que eu olho pra trás, adivinha quem tá lá? Não era meu amigo. A garota tinha entrado no banheiro dos homens. A garota tinha entrado. Ela entrou no banheiro dos homens, mano. Daí você deve estar pensando que ela é um monstro, que acabou por aí. Sim, acabou por aí. Eu cheguei em casa, nunca mais falei com essa garota, nunca mais olhei pra cara dela, bloqueei essa garota. Você lembra que eu falei que eu levei todo meu dinheiro? Então, eu gastei todo meu dinheiro à toa. Então junte seu dinheiro e só gaste com coisas boas, não com monstros. Então esse é o vídeo. Se você gostou, deixe o seu like, comenta. Me siga nas redes sociais que estão na descrição, na capa também. Então, é isso. Valeu, falou, tchau.